Você quer brincar na neve? Não! Você quer brincar na neve? Não! Você quer brincar na neve? Não! A Ladybug, você é muito chata! E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga! Vlogo do Vloga! E hoje eu tô trazendo pra vocês duas convidadas especiais, a Ladybug e a Ana! Oi! É isso aí, galera! Já comentem aí qual desenho que vocês mais gostam, Ladybug ou vocês gostam mais da Frozen, né? Do desenho da Frozen, que tem a Anna, a Elsa e tudo isso aí. Comentem aí embaixo, eu quero saber e já vou dar coraçãozinho pra quem estiver comentando. Mas hoje a gente vai fazer caça aos ovos de Páscoa! Isso mesmo, a Páscoa tá chegando aí, então vamos deixar o seu like nesse vídeo que é muito importante. E não esquece, se inscreve no canal e faça parte da família mais divertida do YouTube. Papai, é isso aí, coelho da Páscoa. Tava esperando você, hein? Vem com a máscara, com álcool gel. Só vem, papai. Bora começar, então, caça aos ovos de Páscoa. E aí, gato, você vai caçar ovos de Páscoa com a gente? Não. Por que não? Por que não, hein, não? Você não gosta de chocolate? Não, só gosto de rato. Ah, entendi. Você só gosta de comer rato, né? Muito bem. Então, bora lá, galera. Hoje a gente já separou aqui, ó. Temos vários ovinhos de Páscoa, porque a gente vai espalhar por toda a casa. Tem vários sabores. Primeiro a gente vai ver quantos ovos de Páscoa a gente tem. Então me ajudem aqui, mãe. Vamos contar. Temos um ovo de Páscoa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ovos de Páscoa vermelho. Já vou deixar aqui. A gente comprou 3 sabores diferentes e vários ovinhos pra espalhar por toda a casa e ver se quem vai achar mais vai ser a Ladybug ou vai ser a Ana, né? Então vamos ver. 11 aqui, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então são 30, que aqui vai vir mais 15. 30, 41. É isso, mãe? É isso, 41. Muito bem, estou ótimo em contas. Então, bora lá, 41 ovos as crianças têm que achar. A gente vai esconder. Boa, vai ajudar nós a esconder os ovos, ó. Esconder os ovos. Todo mundo vai esconder os ovos de Páscoa. E vamos ver quem que vai achar mais ovos de Páscoa. Será a Dona Ana? Ou será a Ladybug? Eu vou pular. Vai pular, Ladybug? Sim. Então pula, quero ver, Ladybug. Pula. Mostra o seu super poder. Vai. Meu Deus, quase pisou no lugar. Então é isso. Bora lá começar. Vem cá, mãe. A mãe vai ajudar a esconder, né, mãe? Isso, eu vou ajudar a esconder. E a avó também. Vem cá, avó. Chega aí. Tá pronta? Bora lá. É isso aí. Lembrando que a gente também tem TikTok. Segue a gente no TikTok. O TikTok da avó é arroba vó também joga. E o meu é arroba pai também joga. Segue lá. Que a gente tá postando vários vídeos muito engraçados. Até super produções. Parecendo gosta de filme. Então bora começar. Uma cestinha para a dona Ana, sua Obrigada. Cestinha, e uma cestinha para a dona Elsa. Pronto? Ladybug, na verdade, você é Ladybug, confundi. Bora lá então, vó, pega os roxos, a vó vai pegar os roxos, a mãe vai pegar os verdes, eu vou pegar os vermelhos. Lembrando que só vale esconder aqui na sala, na outra sala, na cozinha e lá fora. É isso, bora lá. Você quer caçar ovos de Páscoa? Não! Você quer caçar ovos de Páscoa? Não! Então vou comer tudo sozinha. Não, capitão, capitão! Ok, então bora lá! Agora vocês não podem olhar, tá? Tá. Olhem para lá, as duas. Isso, e agora eu vou começar a esconder os ovos de Páscoa, galera. Vamos esconder aqui uns ovos de Páscoa. Bora, bora esconder os ovos de Páscoa, essas crianças não podem ver onde tem ovo de Páscoa aqui. Vamos esconder aqui assim. Esconder aqui, ó. Ih, não dá, tá colado. Meu Deus do céu, onde que eu vou esconder? Vou esconder aqui. Vou esconder mais, esconder mais, esconder mais. Deixa eu ver, esconder aqui. Vamos esconder aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui também, elas não estão olhando. Vem comigo. Vamos esconder aqui também, aqui. Isso. Aqui fora, em algum lugar, a gente tem que esconder. Gato, me ajuda a esconder ovo de Páscoa. Deixa eu ver. Acho que vamos esconder aqui no, assim, no mato, assim, ó. Esconder ovo de Páscoa aqui. Eu acho que elas não vão achar, hein? Eu acho que elas não vão achar. Deixa eu ver onde mais. Deixa eu ver. Colocar na piscina, será que na piscina dá? Vai, não vai, vai molhar, né? E se eu colocar meu chinelo? E lá. Pronto. Vou colocar outro aqui e vou colocar outro ovo de Páscoa aqui. Muito bem, muito bem. Deixa eu ver outro lugar pra esconder. Vamos esconder lá na horta. Vamos esconder aqui por aqui. Deve ter algum lugar bom, hein? Galera, vamos esconder aqui no meio da horta aqui, ó. Tem as plantaçãozinhas, cebolinha. E vou colocar outra aqui. Show. O meu acabou. Acabou o teu, mãe? Não. Meu Deus, você não escondeu nada ainda. Escondeu algum. Meu Deus. Sozinha ali. Meu Deus, você não escondeu nada, cara. Escondeu todos os teus, mãe? Nossa senhora, nunca que vai achar aí. Vou colocar aqui, ó. Dentro desse potinho aqui. Tá
Vou colocar vários aqui, pronto. Dentro dessa xícara aqui que a gente pintou, quem não viu o vídeo da gente fazendo hidrodipping. E vou esconder dentro da minha cabeça. Pronto. Agora sim, eu quero ver essas crianças acharem todos os ovos de Páscoa. Será? São quantos? São 40 e... 41. Vamos ver também quem vai achar mais, né? É, vamos ver quem vai achar mais, hein? Vamos lá. Crianças! Oi! Estão prontas? Sim! Então, ó, 41 ovos de Páscoa, hein? Vocês têm que achar todos eles. Quem achar mais, come mais ovo de Páscoa. Entenderam? Então vai, contagem regressiva, calma. 3, 2, 1 e valendo! Bora, bora! Onde que elas estão indo? Bora, bora ver, bora ver. Achei um! Mas como assim, você escutou o barulho do micro-ondas? Sim! Ah, ela escutou. Vai, Sabi, procura. Em vários lugares. Não, Ladybug. Ah, é Ladybug? Vai, Ladybug e Ana. Devagar, devagar. Achou? Aí, bora, bora, Sabi. Olá! Ah, Sophie achou! Muito bem, Sophie! Bora, bora! Olá! A Ashley achou no meu chinelo! Como assim, cara? Devolve meu chinelo agora! Pega meu chinelo! Meu Deus, pega meu chinelo! Achou outro? Aonde? Aonde que você achou? Ela tá achando no gramado. Tá achando na grama? Ashley, vamos ver. Espera o pai, tá muito rápido, cara! Pera aí, Ana! Pera aí! Pera, Ana! Vamos ver se você acha mais, hein? Será que tem... Aí, achou! Mais um! Vamos lá pra dentro, que a Ana não procurou lá dentro. Vou olhar por ali, eu acho que tem mais. Ali tá lá, Ana. E agora? Onde não tá consegui achar. Vamos tá... pro outro lugar. O papai escondeu por aqui, hein? Será que você acha mais por aqui? Olha, olha no meio, assim, ó, dos vezes tem. Achei dois! Achou dois? Olha lá, achou mais dois. Boa! Muito bem, vamos lá. Galera, eu já achei por aí. 2, 4, 3, 7. 7 ovos já de Páscoa. Tem muito mais ainda. Comprei por aqui. Devagar, devagar. Achei um. Ah, a Sabine já tá achando aí. Vem pra cá. Não, eu sei que tem algo. Vai lá, Ladybug, procura, procura. Passando por um monte de ovo se você ficar distraída, hein? Achei um! Aê, muito bem! Achei! Aonde tava? Aqui! No meio da plantação, olha lá! Sim. Não tem mais? Tô procurando ainda! Vamos ver, vamos ver. Olha bem, por todos os cantinhos. Dentro dos lugares. Onde será que tem mais? Não sei, não sei. Esse aqui não fui eu que escondi. Quem escondeu pra cá foi a avó. Vê se não tem dentro dos copos. Achou? Sim. Procura mais, procura mais. Tem nada? Tem bastante ovinho. Achei! Achou! Vamos lá procurar, senão a Ana vai ganhar. Pra lá, é bom, ideia. Vem, precisa ir pra cá. Vamos lá, procurar, senão a Ana vai ganhar. Achei mais um! Achei mais um? Caraca, tá cheio de... foram mais dedos aqui. Show! Vamos ver se já tá com vários. Será que você vai ganhar da Ana? Sete. Não tem nada por aqui. Foi, Ana, sua filha achou bastante? Já. Ahá! Achou! Aí não vale, aí não vale. Olha lá, caiu um ovinho, caiu um ovinho. Galera, elas estão achando todos os ovos de Páscoa. Elas vão ficar muito gordas, não vai sobrar nenhum pro pai. Será que o pai vai sobrar algum escondido pra mim? Pra eu, pra nós comermos. Não faço ideia. Procurando? Toda você não tem um por aqui, não? Olha bem, por todos os cantinhos. Olha dentro dos lugares. Achou outro? Achei! Caraca, hein? Tá muito Será bem. Será que não tem uns atrás desses balões? Você já achou? Nossa, a Ashley achou um monte. Olha dentro das coisas. Achou? Acabou, Ana? Eu não sei. Nossa, ela achou o tesouro, achou um monte. Pega tudo antes que a Ana venha. Pega tudo. Ela tá tremendo de nervoso. A vida tá tremendo? Nada, nada. Não pode ver. Não pode ver, então tá bom. Será que já foi tudo? Vamos sentar pra ver se já foi tudo e contar? Pode. Bom, vamos sentar lá dentro e contar então. Vamos ver se eles já acharam todos os ovos de Páscoa. Será? Será? Não sabemos, não sabemos. Então vamos tentar contar agora quantos ovos de Páscoa a Sophie e a Ashley pegou. Ó. Ana e Ladybug. É, pô, eu esqueço a Ana e a Ladybug, pô. Vamos ver. Bora agora ver quem achou mais ovinhos de Páscoa e se elas acharam todos. Vamos ver agora. Primeiro, vamos começar pela Ana. Pera aí, Ladybug. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 3 ovos de Páscoa. Agora guarda os teus e vamos ver quantos a Sophie achou. Vamos lá, Sophie. Ladybug. Ladybug. 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Caraca, hein? 21, 22, 23. Caraca, hein? Caraca, Ladybug. Eu acho que a Ladybug é mais rápida, né? Quantos que a Ladybug achou? 23 mais 13. Tá 5 ovos de Páscoa. 5. Vamos procurar por aí, galera. Vamos procurar. Achou mais um? Achou dois. Então falta quantos? 3. Tá faltando 2 agora. Ladybug já achou mais 3. Mais 2, falta 3 então. Você achou dentro do micro-ondas? Olha só. Vai. Falta 2. Acabou? Falta 2. Por aqui, você já olhou por aqui, ó? Não chega. Vai procurando. Procure todos os cantinhos. Por debaixo das coisas. Achou? Falta só um. Falta um. Conseguiu! Achou! E a Ladybug achou mais quantos, Ladybug? Conta aí. 1, 2, 3, 4. E não tem mais. E não tem mais? Mas não tinha 5? Eu tô na vez. Vocês acharam 4 ou 5? Vocês acharam 4 ou 5? Tá faltando um. Onde que tá? Tá faltando aqui dentro. Se vocês botaram errado. Aqui, já olhou aí por aí? Sabe onde tá? Tá lá fora, aqui dentro. Vamos seguir aí. Tá aqui dentro. Não tá difícil. Não tá dentro das gavetas. Vou dar uma dica, hein? Tá na estante. Vai, Ladybug. Aqui, Sabi. Ladybug, ou perdidas? Achei! Achou o último! Achou mais um? Porque só tem 2 lugares. Foi a Ana! Mas aí eu entendo por quê. Porque assim, ó, a Ladybug, ela é mais rápida, ela é pá, super-herói. A Ana é uma princesa. Só que tá me procurando, né? Só que eu acho que ela usou os superpoderes dela, Ladybug. A Ladybug não tem muito superpoder. Não, tem sim. Vou contar pra você os superpoderes que ela tem: mãe e o segundo superpoder fora. Foram esses superpoderes. Ah, tá chegando a Páscoa. O coelhinho, aquele vai. Come cenourazinho. Esse, tá chegando aqui. Acho que a mãe tá aparecendo, você tá passando aí atrás. Tá aparecendo. Desde o começo tá aparecendo. Depois nós estimulamos o salário dela. Você também, Rox. Fica quieto, né, gato? O que você acha? Eu demitia todo mundo logo. Vocês viram o gato falando pra mandar todo mundo embora. Vou despedir todo mundo. Galera, hoje estamos aqui pra quê? Vamos aqui, ó, mostrar pra vocês ovos da Páscoa que a gente vai dar pras crianças. Tem até surpresa aqui, ó. Esse é o ovo surpresa. Temos aqui mais ovo de Páscoa. E mais mini ovinhos de Páscoa que a gente vai dar pras crianças tudo aqui. Só que antes, elas vão ter que achar. Então nós vamos esconder por toda a Lobby House. Sim, vamos esconder por toda lá fora, em cima da escada, todo lugar. E aí elas vão ter que achar. Mas antes, deixa muito like nesse vídeo. Aí explode o like. E não esquece o quê? Do que? De compartilhar esse vídeo. Sempre o importante é descer lá embaixo, compartilhar, clicar em compartilhar, é descobrir onde que isso é muito importante. Então compartilhe com os amigos, manda no grupo do WhatsApp, aí pra família, pra todo mundo assistir, tá bom? Bora lá chamar as crianças pra gente começar a esconder os ovos de Páscoa. Uma feliz Páscoa pra todos vocês. E você, Roxy? Você está pronta? Você também tem uma surpresa. Você quer ovo de Páscoa? Quero muito. Caramba! E você acha que você vai ganhar um ovo de Páscoa hoje ou não? Acho que sim. Peraí, vó, você acha que ela vai ganhar ovo de Páscoa ou não? Merece, né? Merece? É o bebê, né? Por que ela merece? Ela só dorme, caga. Só isso que ela faz o dia inteiro? Minha companheirinha. Ah, então tá bom, viu, Roxy? Viu? Ninguém falou do gato. Vocês perceberam, né? O gato, pelo jeito. E aí, criançada? Tá dormindo? Não. Tá quase dormindo, coelhinho? Essa cara de cansada? É que eu deitei na cama. Ah, tava quase dormindo. Você não acha, menininha, que ela tava quase dormindo? É, eu acho que ela tá quase dormindo. Ela tá não, muito, você muito não, não, você tá fazendo a voz dela porque eu tô vendo sua boca. Eu não tô fazendo a voz dela, não. Eu não tô fazendo nada. Agora a galera viu. E aí você, Ashley, tá pronta pra achar os ovos de Páscoa? Estou pronta. Quase dormindo, mas...
Que isso? Vamos achar os ovos de Páscoa? Sim. Bora lá. Vai. Pera que eu esqueci de esconder. Como que vai achar o ovo sem esconder? Bora então, galera, começar a esconder os ovos de Páscoa. Vó, pega um pra você esconder também, vó. Vamos esconder esse aqui, ó, que é um ovo surpresa. Vamos lá. Tá pronto, mãe? Você acha que elas vão achar fácil? Acho que elas não estão espiando, né? Então acho que elas vão demorar. Porque ano passado, na caça aos ovos, acho que elas espiaram, hein? Aqui é a caixinha de aniversário da Rox. Se você não assistiu esse, clica nessa thumb que tá na minha cara aí, ó, e assista lá. Espiando? Não, tem ninguém espiando, tá safe. Ih, mas a Rox aí, Rox. Você tá vendo? Tá vendo? Ela vai entregar. Rox, você tá vendo? Você vai contar? Eu quero comer, me dá. Não vou te dar chocolate. Não adianta me tentar me extorquir. Você tá tentando me extorquir, Rox? Tá maluca? Aham! Tá espiando lá, não pode espiar. Vai falar vocês duas. As duas espiando. Deixa eu trancar elas no nosso quarto. Ave. Trapaceiras. Aí. Vamos guardar aqui. Aqui dentro. Vamos colocar um aqui. Aqui no estúdio. Pronto. Vambora. Acho que tá bom, né? Esses aqui a gente vai fazer o quê? Agora vamos começar a espalhar. Ih, aqui tá fechado. Bem lembrado, Tetê. Ah, é. Galera, não esquece. Pai do Fortnite, pai também joga. Isso aí, papai é o pai. Olha que legal. Esse camufla no vermelho. Entendeu? Olha só. Outro aqui. Acho que ele tá pra camuflar. Quantos tem desse a gente precisa saber? Tem muito, tá, mãe? Vai espalhar pela casa aí. Vai espalhar. Não quer parar, não. Vambora. Olha, tipo, querendo comer. Você não vai comer ovo. Olha aqui, galera. Vamos aqui. Ó, você querendo comer. Vambora. Aqui também, ó. Ponto. Escondeu lá? E alguns vai ficar secreto pra vocês descobrirem só na hora do vídeo. Verdade. Bora lá. Tchau, galera. Aham! Vocês estavam espiando! Não! Imagina! Conta pra mim, Sofia. Ela tava espiando? Não. Não? Ah, mentiu. Então não tem mais ovo hoje. Vamos todo mundo ficar de castigo. Tá bom, ela espiou. Ali, ó. Denúncia. Vamos procurar os ovos de Páscoa. Parabéns, Sofia. Você foi honesta. Você... Ó, oh, minha mão aqui, ó. Deixa no vácuo. Oi, parabéns. Ashley, tá aqui sua cestinha. Procurando juntas. Uma do lado da outra. Spoiler, aqui dentro tem. Aqui dentro tem. Eu vou ver. Encontrei. Trapaça. Não, ela ambas. Já tinha visto lá de cima. Rox, viu ou não viu, Rox? E agora como a gente pega? Viu? A Rox falou que vocês viu sim. E agora, como que pega? Não sei. E agora, deixa o pai pegar. Meu Deus do céu, gente. Cadê a mãe de vocês pra filmar? Mãe, vem filmar, mãe. Galera, tive que pegar esse aqui. A mãe veio filmar. Tá difícil aqui, ó. Onde que a vó escondeu? Mas a Ashley trapaceou. Não, eu falei pra ela, não pode ver dela, foi ver e ela disse que tava aqui dentro da moita. Um ovo que a Sofia trapaceou e achou. Gostou? Sim. Que ovo que é esse? É, não sei. É da tartaruga. Da tartaruga? Eu já sabe que a avó falou. O quê? Deixa outro? Aí! Sabe quem me contou? Quem te contou? Ninguém. Ninguém. A avó tá passeando lá, galera. Encontrei seu ovinho pequenininho. Boa! Onde? Olha lá! No brabo! Eu nunca peguei esse. Nunca pegou não, mas esse é dela! Mas eu não tenho. Mas tá trapaceando, galera. Tá vendo que ela tá trapaceando? Deixa eu ver qual que é. É esse. Mas é ela que achou. Mas eu... Não, é dela? Mas eu... Tem que ser justo. Mas tem que dividir. Tem que dividir. Não, tem. Tem que dividir. Tá bom, tá justo. Eu sei. Deve ter aqui. Deve ter aqui. Espiando. Nossa, ela tirou da cabeça dela. Uau. Deve ter aqui. Cadê? Eu encontrei a Rox. A Rox não vale. A Rox acha que tá querendo comer um chocolate lá, hein? Eu achava um ovo branco. Vamos lá ver então. Eu acho que ela também tá comendo. Não, ela tá comendo osso. Vó! Tá dando osso pra Rox. Denúncia. Eu também. Tchau. Aqui tá quente, hein? Tá quente? Já sei que você gravou ali. Eu encontrei. Ai, não. Eu consegui um ovo da Patrulha Canina. Que tá quente. Chega. Tá quente? Tá quente. Deve tá frio.
Tá quente. Tá bem quente. Tá frio, frio. Isso, amor. Frio, Sofia. Tá aqui. Não é. E o gato foi procurar pra lá. Tá na árvore. Na árvore. Achei. Achou. O que você achou aí? Meu Deus, deixa eu ver. A Barbie Sireia. Ué, o que vocês estão combinando aí? Estão devagar no negócio, hein? Ai, encontrei mais duas. Você fica com dois, eu fico com dois. Mas aqui. Ó, tá faltando um ovo de chocolate grande. É, tá faltando um ovo de chocolate grande e tá faltando um ovo no carro. Um ovinho pequeno no carro. Um que tá bem camuflado. Tá bem escondido. Tava bem aqui. Boa, tava dentro da roda do carro. Tá. Tem mais um no carro. Tem mais um. E aí, vó? Quem que você acha que vai achar mais? A Sofia de novo. A Sofia? Será que é a Sofia? A mais ligeira. A gente tá dormindo, né? A gente tá dormindo devagar, eu não consigo. Falta um ovo de chocolate grande, hein? Sofia! Achei! Lá! Achou o ouvido do carro? Ah, poxa! Ah, pra mim? Rica, obrigada. Ah, que lindo. Oi, meu Deus. Tá dentro de uma coisa branca. Ah. A Rox comeu, então. Não! Eu não encontrei essa daqui. Essa daqui peidou. Encontrei. Ah, então é a Ashley. É, tá aí. E agora, as duas acharam a Ashley. Fantasia da maravilha, né? É, então você quer trocar um com ela? Pega esse pra você e dá outro pra ela. Tá. Qual você quer dar pra ela? Esse daqui, ó, Ju. Da Tortuguita? Sim. Da Tortuguita vai pra você, então. Tá bom. Tá bom? Fechou? Você escutou esse barulho? Barulho? Você não tá escutando? Olha só. Meu Deus, que barulho que é esse? Não sei, eu tô com medo. Você me ajuda a olhar? Meu Deus, peraí. O que você tá fazendo? Eu tô jogando Fortnite, peraí, deixa eu me esconder. Mas que barulho é esse? Foi na porta? Eu não sei, me ajuda a olhar lá, tô com medo de olhar sozinha. Eu vou ficar escondido aqui. Já tá anoitecendo, já tô com medo. Meu Deus, peraí. Que barulho é esse, galera? Vocês viram isso? Meu Deus, peraí. Ashley, Sofia, vem cá. Tá. Vem cá. Meu Deus, desliga a luz aqui, tá muito escuro. Tá muito escuro, já tá. Vocês escutaram o barulho? Não. Não escutou? Não. Ó. Oh. Escutou, Sofia? É claro. Meu Deus, que barulho que foi esse? É lá embaixo, vamos ver. Vamos olhar lá embaixo. Deixa o celular aqui. Meu Deus, a porta tá aberta. Porta aberta? Ai, que medo. O que será que tá acontecendo? Ué? Vovó, o que barulho foi esse? Eita, tá jogando, vó? A vovó tá jogando. Improvisando um quarto pra vó aqui em casa. Tá jogando Roblox. Que ela veio visitar nós. Que barulho foi esse? Por que a porta tá aberta? Não sei. Pera, o que é aquilo lá? O quê? Vem cá. Meu Deus! O que é isso? Não acredito! Ele atacou novamente! O coelhinho da Páscoa! O coelhinho da Páscoa atacou novamente, Sophie! Se prepara! Sabe o que tem que fazer, né, Sophie? Sabe o que tem que fazer, né, Ashley? Sim! Galera, se você gosta da Páscoa, comenta aqui chocolate que a gente vai estar dando coraçãozinho e explode! As pessoas que se inscreve no canal, são as pessoas que o coelhinho mais gosta. Pai, olha que coração diferente eu consigo fazer. Do nada ela consegue fazer um coração diferente. É só. Coração de asa. Muito bem. O que é isso? Será que ele já espalhou os ovos, então? Eu acho que a gente tem que caçar os ovinhos do coelhinho da Páscoa. Então vamos colocar o chinelo. Ui, a Sophie tem dois pés direito? O importante é caminhar. Será que ele colocou lá fora? Por isso que a porta tá aberta? Eu acho que é por causa disso que a porta tá aberta. É verdade! Ai, como assim? Primeiro ovo de Páscoa encontrado! O que tem dentro? Tem um docinho! Caraca! Agora minha vez de achar! Meu Deus, galera, vem pra cá! Olá, Sophie! Olá, Sophie! Um rosa! Meu Deus, galera, achei um rosa! O que vem dentro? Boa, chocolate! Eu vou querer também! Coisa, como assim, velho? Não, vem diferente. Olha mais um, acho que mais um. Rosa aí.
Chocolate! Caraca, a Ashley tá achando esse aqui, ó. Snickers, eu acho que é. Eu não gosto desse, eu prefiro outros. Será que o coelhinho deixou algum aqui? Vamos ficar de olho, galera. Meu Deus do céu. Ih, achei um, achei um. Onde? Aqui. Aí em cima, bem alto, no alto. Esse é meu? Não, você não tem setinha. O coelhinho trolou, hein, coelhinho da Páscoa. Não deixou cestinha pra você. Não deixou. O que que tem nesse? Vamos ver. Chocolate. Yeah. Ela tá achando os Twix, eu tô achando Snickers. E ela não gosta de Snickers, ela gosta de Twix. Tá trocado. Vamos lá, acabou? Será? Aqui fora? Vamos procurar. Acho que tem mais. É, cadê o meu? Cadê o teu? Você caiu da tua cesta? Caiu. Você perdeu um da cesta? Só dois. Tá. Como assim? Eu queria mais, já achei dois, pô, tá ótimo, vamos lá. Meu Deus, olha quem tá lá. O coelhinho da Páscoa, galera. Ele tá correndo lá. Meu Deus, Sophie, ele correu lá. Vocês viram, galera, o coelhinho da Páscoa? Ele tá fofo. Ele colocou mais um ovo aqui, ele tava por aqui, ó, por aqui, acho que ele tava por aqui. Aqui. Achei mais um. Esse é meu. O meu fake chocolate é esse. Não sei que chocolate é esse. Vocês viram, galera, do nada o coelhinho da Páscoa passou correndo ali. Você viu, mãe? Eu vi. Meu Deus, galera, vamos lá. Vamos ver se ele escondeu alguns aqui dentro. Achei. É meu. Não, ela quer ser. Que braba, estão brigando. Então procura, achei antes dela. Olha lá, ajuda. Vem cá procurar, Sophie. Vem cá procurar. Girou? Como assim? A Ashley girou aqui a casa da Lol e apareceu. Olha lá. Deixa eu ver aqui. Aí dentro, os minhas gavetas. Nada. Talvez meu aqui. Deus. Não? Ah. Achei um! Achei um da Minnie! Meu Deus, o Mickey tá botando ovo, mãe! Eu não entendi esse final. Oh, veja bem, o coelhinho da Páscoa que passou me deixou aqui. Tudo bem, Mickey, tudo bem. Aonde, cara? No elevador. Meu Deus, eu falei que no elevador podia ter? Caraca, tá cheio de ovo de Páscoa. Ah, meu Deus, eu acho que tem um aí do meu lado direito. Dá uma olhada aí, Sophie. Aí, assim. Achou, sim. Boa. Não, não, João, eu pai. Você? Eu? Tô passando na TV. Achei outro. Eu ganhei um aqui. Ninguém... Aê, uhul. O meu que eu achei não tinha nada. Não tinha nada dentro desse? Eu acabei de comer o seu. Não. Cuidado do pezinho. Não acha nenhum, gente. Não acha nenhum que a Sophie tá chegando. Achei. Olha, camuflado umas bananas. Caraca. Me dá. Eu também não. Ah, você consegue. Esse é meu. Tá brava? Peraí, eu vou. Renúncia, coelhinho da Páscoa. Não, brigando por causa de chocolate aqui, ó. Olha só a foto que apareceu ali. Foto da Páscoa de 2019, galera, que coincidência. Esse bagulho escuta a gente, hein? Ele tá escutando. Acho que foi o coelhinho da Páscoa que colocou ali, hein? Olhou dentro das gavetas já? Achou? Viu? O pé do Mickey camuflado. E junto com a Minnie. Aê, um Twix. Uhul! Esse negócio do Twix. Primeiro Twix que a Ashley achou. Vem cá, Sophie. Vem cá. Olha aqui dentro. Olha nas gavetas. Pode ir nas gavetas. Ai, meu Deus. Achei. Não tem mais nenhuma gaveta, mas eu achei M&M's. Esse é meu! Meu, eu que achei. Vamos ver quantos doces a gente conseguiu até agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oito. E você? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tudo isso? Que será isso? Que acabou? Lá fora, no quintal, vamos lá. No quintal. Meu Deus, galera. Vamos ver aqui, ó. O lugar que a gente fazia frente de balão da bata chuva e tudo assim. Aqui dentro, galera, do balde de água. Será que não tem? Na garagem. Será que na garagem tem? Peraí. Não. Tá muito escuro. Ai, que medo. Não tem. O que é aquilo lá dentro? Eu vi alguma coisa lá dentro da garagem. Olha lá dentro, galera, o que tem na garagem. Vem, mãe. Meu Deus, ai, pode. Eu achei um louco. Eu acho que a avó tá dando pista lá. A avó tá lá dando pista. Será que a avó conhece o coelhinho? Ela tá dando pista.
pai, seu filho. Olha esse esquilinho. A avó tá trapacinho. Comentando. Lá, Ashley, vai pegar a dica pra mim aqui. Acho que foi isso, acho que acabou. Só se tiver mais lá fora. Olá! Achou mais um? A avó achou pra ela. Meu Deus, eu achei! O quê? Um fio dental no sofá. Quem será que fez isso? Você. Assim! Onde? Você achou isso? Foi tua avó que achou? Não, não, mas o banheiro. Aqui, ó. Vamos contar. Agora vamos ver quantos ovos a Sofia conseguiu. Um, dois, três, quatro. Meu Deus. Cinco. Meu Deus. Seis. Sete. Oito. Nove. Nove. Nove ovos. E a Ashley? Três ovos azuis. Três ovos verdes, que é igual a seis. Que é igual a 9 e um amarelo igual a 10. Então a Sofia conseguiu encontrar 9 ovos e a gente conseguiu encontrar 10. Foram 19 ovos. Caraca, não tem mais então. Vamos, vocês vão vir comigo, galera. Vamos tentar esconder em vários lugares que elas não acham. Ó, a árvore de Natal tá aqui, não é Natal, mas é que a gente já pensou. É árvore de Páscoa. Então vamos esconder aqui, ó, porque já que é árvore de Páscoa, vou colocar um outro aqui, ó. Eu acho que vai ficar difícil, hein? Junto com o Mickey. Snowy, para de contar, cara. E agora? Vou ter que dar petisco pra ele, vem galera, vamos dar petisco. Sentado, rola. Gira, gira. Sentado, sit. Não é pra deitar. Mãe, ele tá errando, eu não vou. Ele tá teimoso. É pra sentar, sit. Roll, down. Good boy! Agora você não vai contar, né, Zoe? Agora eu não vou contar nada. Beleza, galera. Vamos continuar escondendo. Vou esconder alguns da cozinha aqui, mãe. Ó, aqui no meio desses refrigerantes. Vou colocar uns aqui. Acho que as crianças não vão achar. Acho que não vão achar. Ó, aqui que tem aqui. O bolo que a Ashley fez. Não vai dar pra esconder aqui. Ou melhor, vai dar sim, porque daí a Ashley nem vai pensar em achar aqui, galera. Beleza? Vamos colocar aqui dentro. Não, não cabe aí. Bom. Deu certo. Ok. Vambora, galera. Aqui pode ser. Na gaveta de bagunça. Já sei, vou colocar um atrás da Minnie aqui. Ok, vou colocar um aqui, ó. Atrás do Orange do Rainbow Friends. E galera, já comentem aí, vocês preferem ganhar caixa de bombom ou ovo de Páscoa? Comenta aí que a gente vai estar dando. Coraçãozinho. Eu, mãe, prefiro ganhar ovo de Páscoa, mas caixa de bombom vem mais chocolate, né? É verdade. E você, mãe, o que você prefere? Eu acho que eu prefiro ganhar... caixa de bombom. É verdade, galera. Vem mais. E é mais barato. É mais barato. Para, Snow. E você não vai comer esse aqui, cara. Beleza, vamos esconder aqui atrás do Blue. Olha lá. O Blue, vamos esconder aqui atrás do Mickey. Esconde aqui, Mickey. Segura aí. Beleza. Não podemos parar, galera. Aqui vai ser um ótimo lugar, mãe. Olha só. Será que alguém já teve ideia de esconder aí? Será? Eu acho que tiveram. E a mãe já achou todos os lugares que eu queria colocar? Todos os melhores lugares eu já escondi. Então vamos pra sala do estúdio. Corre com a gente, galera. O Snowy abriu um! Não! Olha que esperto, galera! Ele abriu um ovinho e ele já descobriu o que tem dentro. Sim, galera, tem vários chocolates gostosos. As crianças gostam. A Ashley que gosta desse Starburst, mãe? É. É um chocolate diferente, eu não sei. A Ashley gosta. Vamos esconder. Esconder um aqui. Elas vão achar que não tem nada aqui. É verdade. Vou colocar aqui na bateria. Vou colocar outro atrás da caixa. Mais um atrás da caixa. Já sei, vou colocar aqui nessa almofada. Aqui, mãe, vai ser muito bom, olha só. Tá bagunçado? Oh, meu Deus do céu, galera, Você acabou de sair daí. Ah, fui eu? Foi você, estava aí antes de começar a gravar o vídeo. Ah, então tá cheirando, né? Cheiroso, galera. Eu vou dar aqui, galera. Vai, cara. Ih, não quer entrar, mãe, agora. Aqui. Assim tá bom. Vou colocar uns aqui também, assim, ó. Aqui a gente tem umas bagunças. Não é a gaveta da bagunça, aqui é a caixa da bagunça. Beleza?
Deixa eu ver. Não, dentro do lixo não tem vida, não, dentro. Tá maluco? Tá maluco, cara? Você tá ficando doido, vai? Já sei, olha aqui onde que dá pra colocar isso aqui. Aqui, ó. Aí elas nunca vão achar. Uou! Será que alguém vai achar esse? Bora, galera, chamar as nossas convidadas especiais. Em 3, 2, 1 e... Mulher, vamos fazer um pulinho. 3, 2, 1 e... Yeah, galera, chegamos. Então vem com a gente, que agora temos aqui a minha convidada especial, Vandinha. E aí, Vandinha, como você tá? Bom. Bom? Nossa, a Vandinha parece que é do Paraná, né? A Vandinha é paranaense. Você é paranaense, Vandinha? Sou paranaense, Vila do Brasil. Vandinha, manda o seu grito de guerra aqui agora com você. Eu sou a Vandinha e eu vou ganhar. Eu sou a Mega e eu vou ganhar. Posso fazer também um grito de guerra? Pode, né? Posso? Pode. Eu sou o pai e eu não vou participar. É, tá certo, é isso mesmo. Agora vamos ver a batalha da Meg e da Vandinha pra aquecer, né, mãe? Pra ver quem que vai ser melhor, né? Isso, vamos começar aí, vamos então, ver quem vai ganhar. Primeiro na dança, Megan! Vai lá, Megan, faz a sua dança! Eu não sei a música da Megan, mas não faz mal. Agora é a vez da... Eu! Tá, vai, pai. O que você vai dançar? Volta pro lobby. Respect the father, respect the father. Para! E agora é a vez da Vandinha. Vai lá, Vandinha. Olha só, a Mega é a cantora da Vandinha. Agora a gente vai dar uma cestinha de Páscoa especial Super Braba 2.0 que abre assim. Olha só que legal, mãe. Irado, né? Muito legal, olha e ele, só. E ele vem com patinhas também, olha só. E tem até uma carinha. É um coelhinho. É, e esse aqui vai para a Vandinha. Vandinha é alérgica a cores. Ih, rapaz. Eita, e agora, mãe? A gente esqueceu de comprar um preto e branco, né? A gente te dá um antialérgico depois. Melhor! E agora, outro super potinho igual, porque senão dá briga, que vai para Megan! Ou melhor, a mini Megan, né, galera? É o gnome. Chega! Obrigado. Em 3, 2, 1, quem acha mais ovos de Páscoa, valendo! Vamos, galera! Começou! A Mega já tá encontrando aqui. A Vandinha também já encontrou vários. Sofia já encontrou alguns também, galera. Vai, Sofia, procura. Boa. A Sofia tá enchendo a cestinha dela. Vai, Sofia, mãe, é a Mega. É a Mega, desculpa. Desculpa, Megan. Vai, Sofia. Vai, Megan. Vai, Megan. Que tem? Aí, a Mega encontrou vários já. Caraca, elas estão encontrando muito. Quem será que vai conseguir mais, galera? Olha lá. Achou, ela tá achando na árvore, Sofia. Sofia, ela tá achando na árvore. Megan, Vandinha. Aqui, ó, aqui tem um, olha só. Obrigado. Então, pra você. Meu, esse é meu. Meu, isso aí roubou. Isso aí roubou. Morreu. Ai, vou procurar na geladeira. Ai, isso aí também é curado, galera. Socorro. O Snowy tá tentando atrapalhar, olha só, não, ele tá sabotando. Ele tá me segurando, galera, não, socorro, Snowy, sai daqui. Não, Snowy, eu preciso ir lá ver se a Mega e a Vandinha estão encontrando. Ai, oh, meu Deus, tá tudo escuro, gente. Aqui tá escuro, será que elas vão conseguir encontrar? Nossa, quem será que vai conseguir encontrar mais ovos de Páscoa? Eu! Você? Ah, não, eu não tô participando. É, eu sei. Eita! E agora, será que acabou? Eu acho que talvez elas já encontraram todos. Eu acho que não, mãe, porque eu escondi bastante. No banheiro que eu fiz cocô, olha, mãe. Tá perdido o banheiro. Volta, fizeram cocô. O Snowy tá maluco. O Snowy tá achando que é brincadeira, mãe. Olha isso. Olha lá. Dentro do
vaso não tem nada, seu filho. Elas estão procurando dentro do vaso. Mas tinha só Totó aí. Vai nada. E agora, hein, Frank, acabou? Ah, eu acho que eu sei onde elas ainda não olharam. Vem comigo, pai. Cuidado. Aonde, mãe? Faltou, acho que aqui na cozinha, hein? Aqui na cozinha, mãe. Aonde? Aonde? Por aqui. Tá frio. Tá frio. Tá quente, tá quente. Tá muito quente. Tá pegando fogo. Nossa, vou quebrar a casa. Tá pegando fogo. Meu Deus, tá quebrando a casa, galera. Então fale para a câmera, Megan. A Megan tá braba. A Megan tá braba. Eu acho que não é bom deixar a Megan braba. Ela vai vir dançando, hein? Ela vai vir dançando, a Megan. A Megan vai dançar, vai gente. Vai vir dançando. Nesse corredor. Nesse corredor. E agora, galera, quem será que conseguiu mais? Vamos começar pela Sophie. Vai, Sophie. Ou melhor, Megan. A Megan. Vai, vai contando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, epa, oito. Peraí, calma aí, parou. Esse tá quebrado, conta. Conta. Oito, nove, dez. Onze. Que isso? Um ovo duplo? Tá, é metade desse. É metade desse. 12. 13. 13, tá certo? 14. 15. Legal, pai. Isso daí é só chocolate. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Pontuação da Sophie. Da Megan. Melhor, da Megan. Comenta aí quem que vocês acham que vai ganhar. A Megan ou a Wandinha? Melhor, eu quero saber quem é a favorita de vocês. Megan? Mini Megan? Gnômio? Ou Wandinha? De cabelo roxo. De cabelo roxo. Que tem alergia a cores. Comenta aí que a gente vai estar dando. Coraçãozinho. Agora a vez da Wandinha. Eu sei quem ganhou a minha. Calma, ela vai contar. Olha, a Sophie teve... A Megan teve 22, né? Vamos lá. Eu provavelmente tenho 30. Eu sim. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Megan, eu acho que a Wandinha conseguiu muito. Eu acho que a gente vai ter que pegar uns dela. Eu acho que sim, senão eu vou te pegar de novo, se você não pegar dela. Oh, meu Deus, eu vou ter que pegar dela, senão a Megan vai me atacar novamente. Estão cochichando o que aí, hein? Nada, nada, nada. Não, a gente só tá falando do Natal, é beautiful. O Natal é beautiful, é isso que nós estávamos falando, exatamente. Tipo, que é lindo, né? É, isso mesmo. Vamos continuar contando. 19, 20, 21, 22, 23, peraí, 24... Olha lá, os dois pulam na janela! Ah! Salve de palma. A nossa grande campeã é a Wandinha! Faz a salva, Wandinha! Agora, galera, a gente vai explodir alguns ovos pra vocês verem o que acontece. A gente explodiu muito aqui. Em 3, 2, 1 e... Eita, fala. Não, eu vou te pegar. Ah, então explode! Tá pegando fogo, bicho! Isso. Tá pegando fogo, bicho! Os dois roubou! Pega, tá preso! Tá preso! Eu quero um também, porque aqui nem deixa eu ficar. Passei! Vem explodir agora, cansada. Tá. Vamos lá, cada ovo que explodir, galera, quer dizer que aquela frase que a gente falou vai se concretizar. Vocês que estão assistindo vão deixar o like. Tá pegando fogo, bicho. Tem que deixar o like. Você vai se inscrever no canal e... Aê! Vai, Wandinha. Você vai ativar o sininho em todas as indicações. Eu sou o homem mais bonito da casa. Snowy, não é você, tá? Não, eu sou mais bonito, galera. Não, olha, quebrou. Vai, a Wandinha não vai ter mais ovo. Pera. Ah, vai, vai. Aê! Aê!
Chegamos no mercado e agora a gente vai comprar os ovos de Páscoa. Será que vai ser uns ovos legais? Como que será que tá os preços, né? Porque cada vez tá subindo mais e tá ficando muito caro. E aí, Sophie? Você já sabe que ovo da Páscoa você vai escolher? Papai, olha, tá escrito Nuna. Nuna? Tá escrito Nuna? Não é Nuna, esse aqui é Dora. Ah, Dora. É Dora. Essa... Luna. É Shirley. É Luna? É a Luna. É a Luna, então tá bom, é a Luna. Estamos aqui com a família, então vamos ver que ovos da Páscoa a gente vai levar. Vamos lá, vamos primeiro pegar o carrinho aqui, galera. Pegar um carrinho pra gente fazer as compras. Carrinho. Não tem carrinho de dormir. Então você não vai, então. Então esquece, a Sophie não vai ganhar ovo. Sophie não vai ganhar ovo da Páscoa, já tá chata. Então venha. Venha. Sentou, pronto. E aí, Ashley, você já sabe que ovo que você vai escolher? Eu sei. Não conta que a gente vai ver. É segredo, é segredo. Bora achar, então, galera, qual ovo a gente vai escolher. Mãe e a Sophie estão vindo aqui já. E vamos lá. Vamos direto para a sessão de ovos de Páscoa. Ei, mãe, eu não tô achando os ovos de Páscoa. Você tá achando? Não. Será que não tem? Lembra, eles estão lá pro fundo. Será que... Não, acabou tudo? Acho que não, porque a Páscoa tá um mês ainda, eu acho. Que dia que é a Páscoa? A Páscoa vai ser dia 12 de abril, o que é engraçado, porque vai ser bem no meio do aniversário da Sophie e o aniversário da Ashley. É, daí depois de 2 dias vai ser meu aniversário e 2 dias antes é o aniversário da Sophie. E a gente vai dar pizza de paixão e da Sophie, porque não falei xixi. É segredo, Vicente no ficha da Ashley da Sophie. Então tá bom, é segredo o presente da Ashley da Sophie. Dia 12 de abril, então no meio do aniversário da Ashley da Sophie. Uhum. Cara, mas eu acho que aqui não tem ovo de Páscoa, hein? Eu tô achando que nesse mercado não tem. Será que vai ser que nem foi com a árvore de Natal, que a gente foi um monte de lugar e não achava? Papai, olha pra comida porque tinha pro cachorro. Ah, tá cheio de comida de cachorro, é. Tá cheio de comida de cachorro. Agora ovo de Páscoa, nada, galera. Eu acho que esse mercado... Falhou. Vem música, vai. Eu chorei, eu dona de mim. Ah, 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 ah. Parece uma arara. Gente, a gente passou por todos os lugares aqui desse... Daí, tipo, não tem ovo de Páscoa, né, pai? Não, não tem nada de ovo de Páscoa. Tem, eu acho que... tem sim. Aonde que tem? Quando a gente viu no mercado, porque tem. Não, mas a gente foi não nesse mercado, foi em outro. E nesse aqui não tem. A gente vai ter que ir no outro mercado, tá bom? Né? Então... Vamos no outro procurar, então? Sim. Então, bora. Então, gente, vai no outro mercado. Pio da Páscoa que traz pra mim amor, dois ovos, amor, três. A versão dela é diferente. E a chavação, filhinho da Páscoa, que ele é Jesus, esquece de Nazaré. Sophie, essa é da escola, que bonita. É um coelhinho da Páscoa, versão Jesus. Né? Que bonito, muito bonito. Galera, a gente tá indo no outro mercado, já que a gente não achou ovo de Páscoa naquele. Gente, pena que... Só deixa pra falar, pera, deixa pra falar. A gente tá indo pro outro mercado, galera, porque falta menos de um mês pra Páscoa. Lembrando, a gente vai comprar esses ovos da Páscoa pra fazer caça aos ovos, em casa fazer umas brincadeiras legais, perguntando ovos. Mas os ovos de Páscoa, quem vai trazer é o coelhinho da Páscoa pra vocês. Tá? Vai demorar um mês! Mas esses vocês vão poder comer o ovo! As crianças vão poder comer, mas esses não são do coelhinho. O coelhinho vai trazer no dia da Páscoa os outros ovos pra elas também de Páscoa. E vocês, qual ovo de Páscoa vocês querem ganhar? Comentem aí embaixo. E agora a gente tá indo pra um outro mercado pra ver se a gente consegue achar que lá tem pra gente comprar. Senão, vai ficar sem. É isso, bora pro outro mercado. Chegamos no outro mercado e tomara que nesse aqui agora tenha, né? Se não, eu vou desistir. Eu não vou em outro mercado. Que nem a árvore de Natal, a gente demorou, sei lá, uns 3 mercados. E quando conseguiu comprar, veio a árvore de Natal estragada. 3 dias. 3 dias, né? É. E se você não viu a árvore de Natal, a gente montando, é esse card aqui. E tá aí nos... Tá, é essa thumb e tá aí nos cards. Chegamos no outro mercado, bora. Chegamos aqui, olha. Da Páscoa,
Páscoa. Coelhinho da Páscoa. Pede pra ele o ovo da Páscoa que você quer. Me dá um ovo de Páscoa. De fada. De fada? Coelhinho da Páscoa aí, seu filho. Vai lá dar oi pra eles. Vai lá dar oi pro coelhinho da Páscoa. Vai, dá oi. Ó, bota o dedo na boca dele aqui. Não tem medo, não? Bora, bora, não tem Olha medo. A pegada do coelhinho. Olha a pegada do coelhinho da Páscoa ali, Sofia. Olha lá. Olha a pegada dele aqui, ó. Vai, desce do carrinho. Olha. Desce do carrinho pra gente escolher o nosso ovo da Páscoa. Eu quero o tio. Rosa, rosa, rosa. Tá, tem vários aqui legais. Tem. O que, que é isso aí? Isso é Kinder Ovo, né? É. Caraca, de hein? 54,99. Acho melhor esperar o coelhinho trazer, porque daí isso é mais barato, né? Tá bom. É, tá bom. Porque eu acho que ele não cobra nada. Olha. Né? Olha a pegada do coelhinho. Tá vendo? Sim. Tá cheio, cheio. Olha, ele dou e apagou. Pelo menos nesse mercado que a gente veio tem ovo de Páscoa, né, mãe? É, pelo menos agora achamos, né? Mas o problema é o preço. Se liga no preço do ovo da Páscoa, meu irmão. R$54,99, 150 gramas. Você quer? Sim. É, mas eu, né? Vamos ver qual que a gente vai levar agora para as crianças aí. Ó, deixa eu ver. Tem o Ferreiro Rocher. Ferreiro Rocher é meu preferido. Ferreiro Rocher. Eu prefiro. Olha isso. 84. Olha isso, mano. 84. Mas esse é muito gostoso. Esse aqui é muito gostoso. Esse é muito gostoso. Collection e o Ferreiro Rocher. E agora? E agora? O que é isso, menina? O que você tá fazendo com esse ovo na Páscoa na mão? O que você tá fazendo? Eu não sei. Papai, vem cá, vem cá. O Páscoa tá com uma cenoura. Ele quer comer. Ele tá com uma cenoura na mão com ele da Páscoa, ó. E o seu papai? Esse aqui tá com cara de brabo. Ele não tá gostando. Você tá pegando o bigode dele. Olha o olho dele aqui, ó. Ó. Que é, velhinho? Bora lá. Agora a gente vai escolher os ovos de Páscoa. Vamos ver qual que a gente vai levar. Caraca, acabamos de ter uma ideia muito louca que a mãe deu da gente fazer ovos de Páscoa. Olha, Ashley. Fazer? Olha, tem coelhinho. Que da hora. Tem coelhinho. Cenourinha. Quanto que tá isso aqui, essas formas? É barato, né? R$5. R$5. Vamos levar. Escolhe umas bem legais aí. Vamos levar esse. Primeiramente, né? Calma aí, não derruba as coisas no chão. Tem uns outros aqui. Que a gente pode levar esses aí pra fazer ovo de Páscoa. Oi, Sofia. Vai fazer o ovo de Páscoa de chocolate pequeno. Isso. A gente come da pintadinha pra alguém. Verdade. Dá pra alguém, né? E esse aqui, esse aqui? Esse aqui não vai levar, não. Vai. Caraca, isso ali tá. Dá um valor, meu parceiro. Ai, que dor no meu coração. Ó, eu já escolhi aqui, ó. Esse aqui que vai ser um ovo grande. Aí vários pequenininhos. E esse aqui que é o médio. Nesse aqui vem ossinho. Mas aí, é coisa pra, esse aqui é chocolate pra cachorro? Agora tem ossinho? É pra cachorro, cachorro também precisa. A gente tem que comprar. A gente tem que fazer do quê? De ração? É, nunca vi. Acho que cachorro não pode comer chocolate. Esse aqui tem patinha também de coelhinho. Uhum. E esse, olha que legal. Ele tem coelhinho, tem cenourinha e tem também um coelho grandão aqui. Fechou. Agora a gente precisa do quê? Precisa de chocolate. Então vamos ter que levar chocolate. Qual será que vale mais a pena, mãe? 1 quilo ou esse aqui? Quanto que é esse aqui? 500 gramas. Acho que é de 1 quilo, né? É, ó. Tá mais barato levar esse aqui, porque olha aqui. O preço por quilo desse tá R$39. E o preço por quilo desse tá R$53. Então vamos levar esse aqui pra fazer nossos ovos de Páscoa e cenoura e tudo mais. Esse vai ser outro vídeo, não vai ser agora, tá, galera? Esse a gente vai fazendo ovos de Páscoa e doces pro canal. Chegamos ao lugar. Deixa a mulher parar de falar. Para de falar, mulher. Para de falar, mulher. Chegamos no lugar que as crianças mais adoram. Aqui, ó. Hoje tem todos os ovos de Páscoa. Olha aí. E aí, Ashley? Tá escolhendo qual que você vai levar? Eu já sei qual que eu vou levar. Já sabe qual que você vai levar? Ó. Tem vários legais. Tem da LOL. Tem. Nossa, tem mais LOL, cara. Olha isso. Olha, tem vários legais, hein? Tem muito ovo da Páscoa. Agora a gente entrou no paraíso, ó. E esse daqui é uma maletinha, parece. Maletinha? Mãe, vê aí, mãe. Veja o que é esses aí. Deixa eu ver o que vem esse. Vem com uma bolsa surpresa. Uma bolsa surpresa? É uma bolsinha da LOL. E esse aqui vem o quê? Olha, aqui é uma caneca. Que uma bolsinha aqui, ó. E uma caneca. Eu também. Não, mas você quer trocar agora? Você não quer mais Kinder Ovo? Qual que você quer? Da bolsa da LOL ou a caneca da LOL? Aqui é a bolsa. Ih, as crianças estão trocando. Kinder Ovo tá ficando. Ninguém vai levar o Kinder Ovo. Você quer do Kinder Ovo? A Ashley quer do Kinder Ovo, já tá colocando a cestinha dela aí. Você vai ficar com a da LOL? Deixa eu ver quanto que tá essa da LOL. Cadê o preço? Aqui atrás.
R$37,99. É. Tá mais barato que o do Kinder Ovo, né? O do Kinder Ovo tá R$54,00, né? Nossa, tá bem mais barato o da LOL. Então vamos levar o da LOL. Você tá gastando mais, hein? Não, mas o do Kinder Ovo é legal. É maior. Então bora, então. Vamos ver o que mais. Temos que achar um ovo da Páscoa pro pai e um pra mãe. É, claro, a gente também quer que é ovo de Páscoa, né, mãe? Nossa, um que eu achei muito legal, acho que eu vou levar esse aqui pra mim, hein? Olha, olha esse que top, mano. Nossa, é do Jovem Titãs. Vem com o boneco dos Titãs. Esse é massa, hein? Quanto que tá esse, mãe? Aqui, ó, Jovem Titãs e tem a Super Hero Girls. Vamos ver quanto que tá esse. O Super Hero Girls é esse daqui e esse aqui. O Robin tá R$49,99. R$36, baixou. Esse daqui tá... O mesmo preço. É. Ah, tem do Minions também, ó. Tem vários. E agora? Qual que a gente leva, será? Não sei, vamos escolher. E aí, mãe, já escolheu qual que você quer? Acho que eu vou levar esse do Super Hero Girls. Então pega ele aí. Pega ele. A mãe é muito baixinha, só um homem muito alto para pegar, né, galera? Olha lá. Tô nem aí pra me tiver só um pouquinho. Que é o do Super Hero Girls? Acho meu Deus, que tá sim. Preso, ele tá amarrado no outro. Aí, peguei aí. Um que não está preso. Esse meu é herói. Lá, hein? Esse é lá, pô. Deixa eu ver. Cada um escolheu um, então? E todos com surpresa. Se vocês querem um vídeo abrindo todos esses ovos de Páscoa, experimentando e mostrando a surpresa, deixa muito like aqui embaixo, se inscreve no canal e vamos que vamos, galera. Vamos se inscrever, deixar muito, muito like aqui embaixo e coloca aí, faz o vídeo abrindo os ovos, pai, e mostrando a surpresa, beleza? Que daí a gente faz os vídeos abrindo os ovos. Vamos ver se a gente vai levar mais algum. A gente já comprou todos os ovos de Páscoa e a gente agora vai lá pra casa. E quando a gente chegar lá, a gente mostra os ovos de Páscoa que a gente comprou e tal. Depois... É, galera, e a gente comprou vários outros também. Já vou mostrar pra vocês. Vamos pra casa e daqui a pouco vocês vão ver. Agora bora pagar. Chegamos em casa, galera, e agora a gente vai mostrar todos os ovos que a gente comprou pra vocês, tá? Começando aqui, qual que é o seu ovo, Sofia? Pega o seu ovo aí pra mostrar pra galera. Qual que é o ovo que você escolheu? Eu escolhi da LOL. Escolheu da LOL, né? Mostra aqui pra câmera. Ó, galera, ela escolheu esse aqui da LOL, tá? E esse aqui da LOL, ele contém... O que contém, mãe, nesse da LOL mesmo? Vem com uma bolsa surpresa da LOL, ó, como vocês estão vendo aqui. Vamos ver o que a Ashley escolheu agora. Qual que você escolheu, Ashley? Kinder Ovo. O que, que vem no Kinder Ovo? Que pode fadas. Vir? Fadas. Cisnes. Então, e se você der azar de vir um cisne? Por mim, tudo bem. Tudo bem? Uhum. Tá, a Ashley escolheu o Kinder Ovo. Então, vamos mostrar o da mãe. O da mãe. A mãe que não tá aparecendo, tá lá na cozinha. Vem com um bracelete, o da mãe. É, e... Supergirl da mãe. É, esse é o Super Girls. Ele vem com um bracelete, parece ser bem legal. Esse é o da mãe. E, vamos mostrar o próximo. E esse do pai 2. E esses dois é do pai. É, na verdade, o meu é esse aqui, ó. Deixa eu mostrar esse aqui. É o Titãs, né? O Jovem Titãs. E esse do menino do pai. Pera, tá na frente da câmera, pera. Esse aqui é o Jovem Titãs, tá, galera? Que eu comprei. Vim com um bonequinho, acho da hora esses bonequinhos. Eu adoro colecionar bonequinho. E aí eu comprei mais o Dominion, mas o Dominion é mais pra abrir pra vocês, que eu acho também bem legal o Dominion. Você acha legal o Dominion? Gosto. Já assistiu todos os filmes? Eu gosto também. Eu sou tão fã do Malvado Favorito que eu descobri que vai ter um filme da origem do Gru. Galera, hoje a gente vem trazer um vídeo pra vocês que vocês deixaram muito like no vídeo passado, onde a gente foi lá no mercado e comprou os ovos de Páscoa. Lembrando que não é os ovos que o coelhinho vai trazer, tá? Falei, é segredo. Ah, é segredo, tá. E tá aqui em cima nos cards, esqueci de assistir depois, tá? O segredo que ela falou que não pode contar é os ovos de Páscoa que a gente vai mostrar pra vocês agora. Mas antes, não esquece, se inscreve no canal e deixa seu like aqui embaixo, que é muito importante o like. Graças ao like de vocês que a gente vai mostrar os ovos, abrindo os ovos, os brinquedos deles e experimentando hoje, tá bom? É nóis. E vamos que vamos, começando com os ovos aqui. Puxa aí, rapaziada, os ovos. Vamos colocar todos eles. Vamos colocar todos eles aqui pra frente. Então, galera, esses são todos os ovos que a gente comprou no mercado e a gente vai estar abrindo todos eles para vocês agora. E se você já é inscrito no canal, não esquece de colocar hashtag PaiGang e comente aí qual desses ovos você gostaria de ganhar do Coelhinho da Páscoa. Você gostaria de ganhar o ovo da LOL, o ovo, como que é o nome do esquema aí? Da Super Hero Girls. Super Hero Girls, esse aqui, Kinder Ovo, o do Minion ou o do Jovem Titãs. Comente aí qual vocês gostariam de ganhar do Coelhinho da Páscoa, beleza? Ó, esse aqui, a Sofia tá vendo é uma foto, legal. Que é assim, você coloca o olho ali dentro, mesmo buraquinho aqui, galera, que é o da Patrulha Canina, e você aperta e ele vai mudando a foto. Vocês não vão conseguir ver, você coloca o olho aqui e ele aperta aqui em cima, tem um botãozinho, e você vai vendo a foto. Então, bora começar pelos pequenos. Vamos começar pelos ovos pequenos a abrir aqui pra vocês agora. Vamos começar por qual? Vocês vão começar pelo Peppa Pig ou pelo Patrulha Canina? Patrulha
canina. Patrulha canina? Então vamos começar pela patrulha canina. Será que vem uma coisa gostosa aqui dentro, gente? Oh, eu vou comer. Você vai comer? Será que vem brinquedo? Deixa eu arrumar teu cabelo que tá caindo o olho aí. Vamos ver, não sei o que que vem. Ah, tem balinha, já tem dá pra balinha. Ver. Já dá pra ver que tem balinha aqui dentro. E agora, como que abre o seu? Ah, eu acho que eu já sei que tipo de ovinho é esse. Ah, olha aqui, olha, desrosquei embaixo, galera. Eita, ele vem só balinha. Mas é gostoso. Será que é boa essa balinha? Vamos abrir essa balinha e ver se é gostoso? Eu amo esse... Abre, quero ver se é forte. Vamos ver se a Sofia é forte. Deixa ele. Deixa ele. Vamos ver se a gente consegue abrir. É que é muito pequenininho, mano. Tenta abrir. Não gosta, dá jeito. Deixa o pai abrir aqui. Então, tá, tem que abrir com a boca. Vamos abrir, né? Aqui é só puxar aqui, puxou aqui. Aham. Vamos dar. É brincadeira também, isso que é mais fácil. Que cores que é a bolinha? Tem várias cores. Eu quero rosa. Eu quero rosa também. Eu peguei a verde, rosa, e pega... Eu quero a rosa, eu quero a branca, e eu quero a roxa, e eu quero a verde. Não tem roxa, cara. Pega aí. Não, tinha uma roxinha. Então, vamos abrir tudo de uma vez. Daqui a gente pega o que vocês querem, é mais fácil, galera. Branca. Bora, pronto. É R$10 esse ovinho, galera, e ele é um ovinho assim... É legal. A única coisa que é legal é o brinquedo que você olha aqui dentro, mas... Só a balinha é gostosa. Não, é balinha normal. Então é isso, galera. Esse é o ovinho da Patrulha Canina. Comentei se vocês gostaram ou não, beleza? Bora pro próximo. Agora a gente vai abrir o ovinho de quem? Do George! Não, é do Peppa Pig. Não é o George? Não. Não é o George? Não, é o George. Não, é Peppa Pig. É o Papai George. Não, é Peppa Pig. É Peppa Pig. Por que, que é Peppa Pig? Por causa que é Peppa Pig e usa um vestido vermelho, George usa uma roupa azul. Ah, entendi. Então vamos abrir. Vamos abrir, deixa eu abrir aqui. Vamos ver aqui. Tem um plástico aqui bem, bem duro. Aqui, achei a chave. Coitada da Peppa Pig, a gente vai abrir ela ao meio. Vamos abrir. Como que é a música da Peppa Pig, Sofia? É Peppa Pig. 3, 2, 1, vamos abrir o ovo da Peppa Pig. O que que veio? O que que veio? Veio uma... Nossa, tirou o cérebro da Peppa Pig. Isso aqui, mostra pra câmera. Ela tem um adesivo da Peppa Pig. Ah, entendi. Olha que legal. Esse aqui quem que é? Esse não é a Peppa Pig. Quem não, que é esse aqui? Essa é a Suzy. A Suzy? É a que... melhor amiga da Peppa Pig. E o que que é a Suzy? É? Que bicho que ela é? Ela não é um porco, né? Ela é uma zebra. Zebra? Peraí, ovelha. Então, ó, aí você coloca e encaixa aqui e ele fica de pezinho assim. Que legal. E aqui você tem todas as coleções que vem aqui, ó, galera. Todos os bonequinhos possíveis que podem vir da coleção são esses aí, ó. E então, também atrás vem os adesivos. Isso, e aí a gente conseguiu o adesivo da Peppa Pig. Vem junto e também vem esse adesivo aqui da Peppa Pig junto, além dessas balinhas que a gente vai experimentar e ver se é gostoso. Deixa eu abrir aqui. Que isso? Soltou um peido! Soltou um peido! Aqui, ó. Eu vou mexer minha perna na cadeira. Ai, tá bom. Vamos lá, pega uma balinha pra você. Uma balinha, uma balinha. Experimenta aí pra ver se você gosta de uma balinha. E pimenta, tá. É dura. Nossa, parece... Será que é bala? Será que é pra comer isso? Pera, não come. Pera. É de comer? É de comer. É. Nossa, eu achei que era uma bolinha tipo de... mas esse é bem mais gostoso que a Patrulha Canina, hein? O amarelo é mordeu? De laranja. Mordeu? Morde, Sofia. Olha que gostoso. Esse é bem mais gostoso. É o primeiro. Eu preferi o da Peppa Pig, tá? E eu acho que vem mais coisa legal. E eu vou saber o ovo da Lau da Sofia. Bora! Agora a gente vai abrir o ovo da LOL que a Sofia escolheu, né, Sofia? Quer tentar abrir? Sim. Então abre aí você. Peraí, qual bolsinha você acha que vai vir? Tem essas duas, ó. Essa daqui de princesa e essa daqui outra, ó. Qual que você acha que vai vir? Ó, eu acho que vai vir a de cabelo branco, certo? Eu também, por causa que tá muito aparecendo ela aqui. É? Qual que você acha que vai vir, Sofia? A de cabelo branco ou a de princesa? A de princesa. A de princesa será? Se não vem a de princesa, vamos abrir aqui. Vamos ver. O que será? O que será? Opa, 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 aí. Acertou! De princesa! Mostra lá pra câmera, mostra pra câmera. Olha que legal! Olha, pra levar pra escola e colocar o lanchinho. Será que vem chocolate? E veio um ovo da Páscoa dentro. Aí sim, Sophie. Pô, esse da LOL é da hora. Não lembro qual era o valor desse da LOL. Você lembra quanto que era? Acho que 37. 37, né? Esse ele tá bem legal. O da Peppa Pig e da Patrulha Canina custou R$10 cada ovinho daquele. E esse custou 30 e pouquinho, se a gente não se engana. E é muito mais legal, né? Que ele vem com a lancheirinha aqui pra levar pra escola. E vem ainda um ovo de chocolate. Vamos comer. Abre aí pra gente. Vamos. Não. Peraí.
deixa ela comer. Ah, eu vou mostrar primeiro isso aqui. Aí, ó. Ele vem aqui com vários desenhinhos, vários coelhinhos. Aí, ó, quero um pedaço. Ó, tá escrito que é um pedaço. Coelhinho. Vários desenhos de coelhinho. Ó, e aqui tem umas mãozinhas atrás também. Ele vem todo desenhado. Tá bom. Vai lá, come lá, Sofia. Vamos ver se tá gostoso. É muito gostoso. Muito gostoso. Dá um pedacinho? Dá um pedaço pra ele. Morde, morde ele, vai lá. Nossa! Gente, eu vou ler a minha vez. Meu Deus, que tava brincando. Não deu comida hoje pra elas, mãe? Não deu almoço? Não, o brinquedo é esse aqui, ó. Esse é o brinquedo. Entendeu? E aqui dentro ele não vem nada, tá, galera? Esse ó. É o contrário. Em vez de vir o brinquedo dentro do ovo, vem o ovo dentro do brinquedo. Bem dessa, o ovo dentro do brinquedo. Vamos experimentar seu chocolate, tá bom? Um chocolate normal de ovo. Também quero um pedacinho. Um pedacinho, mãe. Pra vocês e também. Vamos guardar esse aqui pra comer depois. Porque tem muito ovo pra gente experimentar ainda, criançada. Fala, bora pro próximo então. E deixa o like, se não deixa o like, se inscreve aí. Bora ver os outros. Agora a gente vai abrir o meu ovo. Bora, qual que é o nome desse ovo que a gente vai abrir? O Kinder Ovo Edição Fadas, tá, galera? Deixa o pai abrir aqui pra vocês, mais fácil. Nossa. Esse isso. Tá meio difícil. E esse tá bem preso, hein, mãe? Caraca. Aí, consegui. Aí. Achei a pontinha. Vai girando. Deixa o pai abrir, deixa o pai. Isso, vai girando aí. Vamos ver, deixa a gente abrir com cautela, devagar, pra mostrar todos os detalhes. Kinder Ovo, ele vem dentro de uma capinha, né? Como vocês podem ver. Pra não quebrar o ovo. E o Kinder Ovo é uma delícia, o chocolate, né? É muito bom. Vamos com cuidado. Opa! Ó, Kinder Ovo, paga nós! Boa! E o copinho aqui embaixo. Olha, agora vai vir um brinquedo dentro. Vamos ver o brinquedo. Calma, Sofia, depois a gente não come. Não é pra comer primeiro. Deixa o ovo aqui. Comer também a dona, né? É, vamos ver. Abre aí. Tem mais chance de vir fora do que cisne. Ah! Vem o cisne! Sabe o que falou? Olha quem é a fada junto! Ei, cara, a gente falou igual! 21! Março, 2008! Johnny, Isa, Sophie, Ashley! Olha só que legal! Esse negócio a gente inventou, galera, quando a gente fala coisa igual, a gente repete o dia que eu conheci a mãe. E é isso. Olha que legal, tem aqui a fadinha, o cisne, e aqui atrás tem uns desenhos da sala que pode vir. Da hora, já tô montando a fadinha aqui, ó. E encaixa a fadinha aqui, ó. Pronto, a fadinha tá montada, olha que legal. Aqui é tipo um porta-joias, ó. Um porta-joias. Aqui, ó, você pode colocar anel dentro do cisne, essas coisas, ó. Olha que da hora, hein? Muito da hora. Por isso que o Kinder Ovo é mais caro. O Kinder Ovo tava o quê? R$55, né? É. R$55,90, é mais caro de todos. Mas olha que legal a fadinha. Olha que legal a fadinha que eu montei. Aqui é a asa, e aí você coloca ela aqui. Bem montadinha, bem da hora a fadinha. Gostou da fadinha, Sofia? Achou bonita? Legal, né? Sim. Pra que você tá triste? Não, tô aqui. Ah, tá pensativa, né? Sim. Tá pensativa. E agora só falta essa daí. Aí a gente tá montando o cisne também. Aí, pronto. Aqui, ó, daí você pega e abre e coloca aqui as coisinhas aqui dentro, ó. Pra guardar. Legal, né? Bem legal. Coloca aqui do lado, aqui na frente, pra gente mostrar pra galera. Deixa eu pegar uma aqui. E agora a gente vai experimentar o chocolate do Kinder Ovo. Pera aí, primeiro eu tô... Pegou. Calma, devagar, calma. É um pedacinho pra cada um. Meu Deus do céu, criança. Ô, mãe, você tá com identidade. Vai apertar de cima as crianças. Maçã, calma. É um pedaço cada um. Ó, agora a vez do pai. Calma. Ou ele tá grande. Sim. Bora, fechou. Sofia, para, Sofia, senão você vai comer tudo. Muito bom, igualzinho Kinder Ovo de ovo da Páscoa. Comendo muito, sabe que eu não aguento. Agora, esses foram os brinquedos que venham. Ovo, uma delícia, como sempre, né? Muito gostoso. E bora pro próximo. E agora, bora abrir o ovo do Jovens Titãs. Sim, galera, o ovo que é o meu ovo de Páscoa. Vamos ver se é legal. Ele vem até com um negócio aqui no mercado junto, aqui, ó. Esqueci, a mulher esqueceu de tirar o negócio do mercado junto. Vamos abrir aqui pra vocês verem. Tirar aqui o cordãozinho dele. Caraca, não sei porque eles dão um nó tão forte assim. Esse que é o medo que a galera pega o brinquedo dentro, hein? Bora lá, tiramos aqui. Agora vamos abrir o ovo e ver o que vem dentro. Aqui, galera, tem um... Meu copinho. Deixa você colocar um golinho de água. Água, chocolate. Mas aí tem aqui um furinho. Eu não faço ideia. Vamos abrir. O do pai chocolate. Será que é gostoso? Vamos abrir aqui, ó. Olha aqui. Vem uma Ravena. Essa é a Ravena, galera. Ela tá brava porque ela sempre tá brava.
a roupinha dela. Eu não sei, o brinquedo em si, eu achei mais ou menos, falar bem a verdade pra vocês, é, ó. Eu também. Ele, tipo, não é muito bem detalhadinho, é bonitinho, mas, sabe, bem simples. Aqui já vem o gasto, aqui é a boquinha dele já. A qualidade do brinquedo não gostei tanto, tá? Mas, tá aí. Essa é a Ravena. E agora a gente vai experimentar o chocolate pra ver se o chocolate é bom, né? Peraí. Um pedacinho, deixa o pai pegar. O pai vai pegar um pedacinho pra você, um pedacinho pra você e um pedacinho pra mim. Eu vou comer bem devagar para não estragar o momento de comer. Vamos ver se é gostoso. Ah, é tipo amargo. É diferente. É meio amargo, sabe? É diferente o chocolate. Não sei, experimenta o pedaço antes. Experimentar. Não sei, galera. Não, de todos os ovos, não é o meu favorito. Então, e é o meu. Então... Meu preferido agora, acho que o do LOL ou da Kinderou, achei os mais legais. Pode o próximo? Sim. Vai pro Paixão. A gente vai abrir o Páscoa da Mãe. Isso, agora a gente vai abrir o ovo da Páscoa da Mãe, que é da... A Super Hero Girls. Super Hero Girls. Então abre lá. Ah, eles colocaram enfiado junto com o negócio. Pronto. Abrindo. Vamos ver se isso é gostoso, hein? Vem um copinho também, e o copinho também tá furado. Será que é pra arrancar esse copinho de chocolate? Não, é pra fazer isso aqui, ó. Deixar o ovo de pé. Vamos abrir aqui, Sofia. Olha o ovo. Vamos ver se é gostoso. Que olha que o brinquedo da mãe. Vamos ver. Qual que é o brinquedo da mãe? Vamos lá, vamos ver. Olha, mãe, seu brinquedo é um bracelete, hein? Vamos abrir aqui o bracelete da mamãe. Será que é legal esse bracelete? Será que vai caber no meu braço? Olha aí seu relógio, mãe. Que legal. Olha, olha. Eu acho que não vai caber no teu braço, não, mãe. Vamos ver. Não, não vai caber no braço da mãe, não, ó. Ih, vai caber, talvez. Acabe. Um pouquinho, por um pouquinho. Vai caber. Meu Deus, meu Deus. É que você tá colocando a estrela errada. Aê. Aê. Certo, pra que é esse? Aqui, ó. Peraí, mãe, com licença. Vamos ter que tirar, né? Você pega, coloca o negócio aqui. Pega, coloca o negócio aqui e aqui atira, eu acho. Aqui, ó. Você clica em algum lugar. Aqui, ó. Aqui. Nossa, que da hora. É um relógio. Arma secreta. Arma secreta aí, ó. Pra mãe matar os mosquitos em casa. Caraca, voa longe, hein? Esse então é o da... Como que é o nome desse ovo mesmo? Super Hero Girls. Super Hero Girls. Ah, a gente esqueceu de uma coisa, de como experimentar ovo. Calma, Sofia, vou dar um pedacinho. Ah, a Sofia já pegou. A Sofia não aguenta, Sofia. Devagar, Sofia. Não diz direito. Vamos ver. Mãe, experimenta. Claro, pra quem é dona do ovo, tem que dar também. Eu acho que é creme. Acho que é creme? Sim. Ovo tá legal, né? Tá bom. Fechou? Agora a gente vai abrir o próximo e último ovo. Bom, e esse ovo aqui dos Minions a gente comprou especialmente pra vocês. Pense que esse ovo a gente tá entregando pra vocês. Eu sei que não tem como passar aqui pela telinha, mas esse ovo a gente comprou especialmente pensando em vocês, que a gente quer mostrar o brinquedo que tem dentro. E esse ovo é pra vocês, todos os filhos que assistem. Pode ser de menino ou de menina, porque é dos Minions. Então, você gosta dos Minions? Gosto. Você gosta dos Minions? Sim. E eu também. Então esse ovo é especialmente pra vocês, tá? Presentinho pra vocês aí. Pena que a gente não pode jogar aí pra vocês do outro lado da tela. Segura aí, vê se dá, galera. Segura aí. Vai, vou jogar pra vocês. Segura aí na casa de vocês, hein? Chegou aí? Pegou? Ah, deu certo? Ah, tá. Tinha dado certo. Bora ver o que vai nos olhos dos Minions. E vamos... É igualzinho, o copinho, aquele clássico, né? O copinho pra ficar em cima. Dentro do chocolate também, chocolate normal. E olha! Que legal, os Minions. E bem grande esse, hein? Galera, olha só os detalhes dos Minions. Que louco. O que, que você acha do Minion? Você gosta do Minion, Ashley? Ele ficou tão fofinho. Ele é tão fofinho. E olha só, perto da Ravena, o material dele é mais legal. Ele lembra um pouco o Minion do McDonald's. Lembra os Minions do McDonald's? Ele lembra um pouco isso. Achou bonito o Minion? Sim. Legal, né? E ó, o material dele é um pouco melhor do que o da Ravena. Ele é tipo meio um plástico duro assim. Ele tem mais detalhado, os desenhinhos. Bem bonitinho. E cara, curti bastante. Então esse é o nosso presente de Páscoa aí pra vocês. Espero que vocês gostem. Mas comentem embaixo qual o ovo que vocês mais gostaram. Será que ele faz algum barulho? Meu Deus, ele faz um barulho! Olha que legal! Olha que massa, olha que massa. Muito legal. Ele fala. Anda. Ele anda, não, ele fala. Parece que tá reclamando que tá chacoalhando ele. Legal demais. Não esqueçam de comentar qual ovo vocês mais gostaram. E bora experimentar o ovo do Minion, se é gostoso também. Quer juntar um pedacinho? Meu Deus, tamanho do pedacinho. Nossa, essa vida. Muito bom, hein? Muito gostoso esse aqui, muito bom. No vídeo passado, a gente procurou os ovos da Páscoa pela casa. Dá uma olhadinha aí. Ah, deixa eu ver aqui a caixinha de aniversário da Rox. Encontrei! Eu encontrei! Ai, não!
Tá, ela tirou da cabeça dela. Viu? Foi muito legal. E a Ashley conseguiu achar quantos ovos, Ashley, você conseguiu achar? Bem, pequenos 7 e 2 grandes. Vamos mostrar pra galera. Ela achou da Patrulha Canina, muito legal esse da Patrulha Canina, né? Também encontrou, qual é esse outro? A Sophie que me deu. Ah, esse aqui foi a Sophie, é. A Sophie deu um pra ela, que a Sophie achou 3. Da Tortuguita, quantos ovinhos pequenos você achou no total que estavam espalhados pela casa? 7, eu dei. Mostra aí pra galera, então mostra lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ué. Errado. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Muito bem. E a Sophie, o que você encontrou, Sophie? Eu encontrei a Barbie. Ovo da Barbie, sereia. E eu encontrei a Maravilha. A Mulher Maravilha também encontrou. E hoje a gente vai abrir seus ovinhos e aqui. Eu contei, um ovo pequenininho. 2, 3, 4. 4 ovos pequenininhos. Então a Ashley ganhou e achou mais ovo pequenininho do coelhinho. Mas a Sophie ganhou porque achou os ovos maiores. Então empatou, né? Tudo empate. No final nós vamos brincar. No final vai dar tudo isso. Então não esquece. Explode o like embaixo. Pô, pode ser. Se inscreve no canal, que é muito importante. E isso. Comente aqui embaixo qual o chocolate favorito de vocês, beleza? O meu, lance. Eu gosto de lance. E você? O meu favorito é Maravilha. Mulher Maravilha. E o seu? Bem, que eu me lembro, é um time que chama de cor, algo do tipo, não sei pronunciar. Olha o gato fazendo um drama aqui que morreu. Ele quer. Ele desmaiou porque não ganhou ovo de chocolate. O que aconteceu, gato? Você não ganhou ovo de Páscoa? Aparentemente vocês não gostam de mim o suficiente pra me dar um ovo de Páscoa. Ah, entendi. Tá chateado, gato? Vou morrer por falta de chocolate. Não, você não vai morrer, gato. Você só não ganhou ovo de Páscoa porque ele não pode comer, né? Mas também tem esse aqui, galera, que é o ovo da Roxy, que foi o último a ser achado no vídeo passado. E a gente vai mostrar pra vocês o que tem aqui dentro. O gato não ganhou porque a galera aqui em casa só gosta da Roxy. Eu sabia. É um preconceito com os gatos, por isso que eu não ganhei também. Ah, a Sophie vai abrir, vou deixar vocês abrindo aí. E boa sorte, falou, galera! Não! Então vamos começar a abrir o meu ovo da Maravilha, que eu gosto dela. O gato tá querendo sabotar aqui a gravação, porque ele não ganhou o ovo. Mas você assistiu o filme da Mulher Maravilha. Aí, conseguiu abrir, vamos ver o que vem dentro. Boa, essa sozinha, ó. Ela é uma pesquisa. Aqui não tem nada. Não, aqui, ó, vamos ver. Tá dentro do chocolate, hein? O que será que tem? Ashley, ajuda ela. Rapaz, já chamei a bicha ali, ó. Aê, conseguiu. Aê, conseguiu. Chocolate. O que veio? O que veio? Aê. É um método muito eficaz pra abrir. O que é isso? Uma bolsinha? Deixa o pai abrir isso aí, você não vai conseguir. Isso aqui tem que ser muito forte, tá, galera? Não abra com os dentes, tá? É que só se você tiver os dentes de ouro igual o meu, que o meu são de ouro. São bravos. Derrubou um chocolate no chão. Guarda o chocolate, senão vai sujar toda a mesa. Ixi, é mesmo. Olha, o que é isso? Um penal? Que isso? É, peraí, eu vi no negócio do ovo e daí eu vi assim, ó. Eu acho que é uma bolsa. Uma bolsinha? Deixa eu ver. Um penal? Ou... E aí na cidade de vocês se chamam de penal ou de estojo? A maioria das pessoas conhece como estojo, deixa eu ver. A minha rapita, ela se chama de estojo. Tua professora chama de estojo? Quer ajuda pra abrir? Ajuda pra abrir? Tcharam! Pronto, é um estojo. É pra colocar os lápis. Dá pra guardar aqui teus ovinhos de Páscoa, aí, legal. Aí, ó. Aí, ó. Os lápis. Ah, é os lápis, tá bom. Agora vamos ver o da Ash. Patrulha Canina. Vamos lá. Canina. Esse é o desenho favorito da Roxy. Tá difícil? Puxei. Quer uma ajudinha? Aê. Abrindo. Nossa, eu tô me sentindo mal por causa que eu acho que eu nunca consegui abrir um ovo de Páscoa sozinha. É a primeira vez que você consegue... Aí, ó, caiu. Um celular? Será que é um celular? Será que é um iPhone 12? Será? O nome é uma lanterna. Olha que legal, como ela tá com medo do escuro. Tá funcionando já? Não é. Olha que legal, ela já vem funcionando. Olha, é da Sky. É da Sky, eu gosto muito da Sky. Muito legal. Eu prefiro é que a Sky, que ela faz coisas boas. Ela faz coisas boas? Ela é uma super heroína? Aham, é da Barbie. Esse agora é da Barbie. Esse é da Barbie. Ai, peraí, meu nome.
ver. Consegue abrir sozinha? Sim. Opa. Aí é do outro lado que eu esqueci, né? Ou esse ano eles quiseram facilitar pra abrir os ovos do lado. Normalmente é muito difícil de abrir. Eu acho que eles não acham muito fácil, ó. Você acha muito fácil? Sim. Mas já abriu. O que que veio? Uma sereia. Uma sereia? De verdade, uma sereia? Uma sereia? É um brinquedo da sereia. Deixa a mãe ver aqui. Será que ela vai na água ou molha o cabelo dela? Eu acho que molha o cabelo dela, né? Ó, aqui diz que se você, ó, vem com uma sereia com cauda que muda de cor na água. Ó, meu Deus, precisamos de água. Ela muda de cor na água. Quer que eu ajude a abrir? Depois a gente brinca com ela na água, senão a gente vai molhar a mesa. É uma princesa sereia, olha que bonita. É, e daí pode mudar de cor a corda dela. Isso, ela também muda de cor. Eu gosto que a Ashley muda de cor. Então vamos ver agora o último ovo da Ashley e o que que veio. Veio uma tartuquita. Cabeça maluca. Então vamos abrir. Consegui? Vai, velocidade ultra rápida, Ashley. Vamos ver, veio um copo. E uma tartaruga cabeça maluca. Olha que legal. Ai, galera, deixa o like e se inscreve no canal. Olha só que legal, galera. Olha. Uma tartaruga cabeçuda. Uma tartaruga cabeçuda que mexe cabeça. Ó, ela mexe. Ó, tem o estojo da Mulher Maravilha. Tem a Barbie sereia. Tem a tartaruga cabeça maluca. E também tem a lanterna da Patrulha Canina. Comentem aí qual brinquedo vocês acharam mais legal, né? Sim, eu acho ele assim. E deixa muito like aí embaixo, se inscreve no canal. E também, galera, pera aí que a gente ainda tem o ovo da Roxy pra abrir. Ah, é verdade, ainda tem o ovo da Roxy pra abrir. Será que a Roxy consegue abrir o ovo dela? Não. Eu acho que não, ó, tem patinhas. Vamos ver se a Roxy vai gostar. O que será que vem dentro do ovo dela, hein? Nossa, esse aqui tá bem... Que bicho! Que cheirinho é esse? Você sabe o que é? Eu acho que ela já sabe. Vamos abrir. Tadã, vem cá, Roxy. Ossinho. Olha, são vários ossinhos de cachorro. Nossa, vários. Aqui ela ganhou um monte de ossinho. Nossa, ainda pra ela ficar uns 2 meses comendo. Eu gosto agora. Você gostou, Roxy? Eu adorei. Abre aí. Abre aí que ela vai ver a ração dela. Não, hein? O que ela mais gosta, né? Roxy, o que tem aí? Tá de barriguinha cheia, Roxy? Eu quero biscoito. Ela pulou nós, mãe. Olá. Meu Deus, nos trollou. Você gostou, Roxy, do que veio no teu ovo de Páscoa? Adorei, tô muito feliz. Olha aqui pra dar tchau pra galera. Tchau, galera. Galera, esse vídeo, espero que tenham gostado. Deixa muito like, se inscreve no canal e comenta aí embaixo qual foi o brinquedo favorito de vocês. Eu acho que foi as duas. Você gostou de qual brinquedo mais, Sophie? É, eu acho as duas. Qual? Da Ashley e de mim. Você gostou mais qual dos 4 brinquedos? O estojo, a Barbie sereia, a lanterna e a tartaruga. Qual que você gostou mais? Eu gostei do todos. De todos. E você, Ashley? Olha, eu acho que eu gostei mais da sereia. Achei ela bem bonita. Então comentem aí qual é o preferido de vocês. Não, também. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. E explode o like. Explode o like e uma feliz Páscoa pra todos vocês. Pera aí. E também, galera, apoie o Barbie Mijada na loja do Fortnite. É isso aí, bem lembrado, Barbie. Clique nos outros vídeos e mande os vídeos pros amigos, hein? Tchau. No canal Pai Quem Que Geral. É, clica nos outros vídeos e deixa seu likezinho.